dando prosseguimento ao projeto da Academia Paulista de Psicologia, intitulado O Legado da Psicologia para o Desenvolvimento Humano, eu, na qualidade de presidente desta academia, com satisfação que eu apresento a acadêmica Elza Lima Gonçalves Antunha, que fará um depoimento intitulado Neuropsicologia, Mente e Cérebro, uma relação contínua. Eu queria começar essa gravação, esse depoimento, agradecendo o convite que eu recebi para fazê-lo e, ao mesmo tempo, louvar a Academia Paulista de Psicologia por essa iniciativa, que eu acho de grande importância no sentido de resgatar a memória de todos os antecedentes cientistas da nossa área e, por outro lado, também os que pertencem à academia. Eu tenho muito orgulho de pertencer à academia e muito maior orgulho agora, então, nesse momento, de transmitir assim a minha experiência durante todo esse tempo que eu trabalhei nesse ramo da neuropsicologia e de outros aspectos também da psicologia. Eu nasci em Rio Claro, no dia 4 de maio de 1926. Para vocês não terem trabalho de fazer a conta, eu estou com 84 anos. Eu gostaria de falar rapidamente a respeito dos meus antecedentes, da minha família. Meus avós maternos, Teresa e Máximo Chiesa, estabeleceram-se como fazendeiros de algodão na zona de Olímpia, onde constituíram uma sólida família. Os meus pais, eu tenho, meu pai é brasileiro, mas a minha mãe é de descendência italiana. Ela é nascida em Lucca e depois, logo pequenina, já veio para o Brasil. É uma pessoa que já falecida, aliás, ela faleceu com 100 anos e há uns anos atrás, né? E ela é uma pessoa de quem eu me lembro com muita saudade, com muito respeito pela personalidade dela e por tudo que ela passou para mim. Nós éramos uma família muito feliz e na nossa casa, no interior, em Rio Claro, havia, eu tinha duas irmãs, uma delas, a mais velha, Nair, que era pianista, ela era formada pelo Conservatório Dramático e Musical de São Paulo, e muito amante da música. Eu tinha uma outra irmã também, que se chama Sara, ela é viva ainda, e ela também muito sensível e gostava muito de arte também. Ela pintava, assim, não profissionalmente, mas amadoristicamente, tinha bastante vocação para isso. De modo que a nossa... E declamava poesia também, isso que era muito interessante. Tem até hoje uma memória maravilhosa e ela sabe de poesias lindíssimas e ela era muito chamada lá na escola ou no clube de Rio Claro, assim, para fazer essas apresentações de poesia. Em 1950, eu me casei com Eládio César Gonçalves Antunha, contemporâneo meu do curso de filosofia. Ele também se integrou à Universidade de São Paulo, vindo a ser professor titular e diretor da Faculdade de Educação da USP. Nós tivemos dois filhos, André, que hoje é professor doutor do curso de Engenharia Química da Escola Politécnica, e Carla, que após formada na Faculdade de Direito do Largo São Francisco, morou vários anos na França, onde fez seu pós-doutorado no Collège de France, em Paris. E dois de seus filhos, João Mitya e Pablo, estão prestes a defender suas teses de doutorado. João Mitya sobre propriedade intelectual na Universidade de Angers e Pablo na EHESS, Escola de Altos Estudos em Ciências Sociais, na área de Antropologia. Carolina, a sua filha mais nova, está cursando Educação Física no Brasil. Eu fiz os meus
estudos, sempre em escola pública. E tenho muito orgulho também disso, porque eram escolas, por exemplo, o primário, como era chamado nessa ocasião, o curso primário, então ela era, era feito em escolas de arquitetura belíssima, escolas bem antigas, e nós tínhamos, então, muita possibilidade de ter professores muito bons. Eu fui muito bem alfabetizada, eu fui uma aluna muito estudiosa, eu gostava muito de ir para a escola e até era muito interessante, porque naquela ocasião a gente gostava mesmo de estudar, até porque não havia nenhuma outra possibilidade a não ser estudar e gostar de estudo. Então, essa questão de amar os estudos sempre foi uma coisa muito importante para mim. Não havia... Havia rádio naquela ocasião, que a gente pouco ouvia, mas não havia televisão, nada disso, de modo que então a dedicação era sempre em relação aos estudos mesmo. E desde pequenina na escola, eu entrei na escola aos 7 anos, no grupo escolar, e depois, pelo fato da minha irmã estar fazendo conservatório aqui em São Paulo, nós tínhamos umas temporadas que passávamos aqui também, em São Paulo, e eu estudei no grupo escolar Rodrigues Alves, da Avenida Paulista, que é também ainda existe, não como grupo, mas como uma outra instituição, e é muito interessante. Então, depois eu acabei ainda no primário o meu curso, me formei no primário em Santos, porque por outra circunstância familiar nós fomos também morar em Santos nessa ocasião. E depois eu fiz o ginásio, voltamos para Rio Claro, fiz o ginásio lá, também uma coisa maravilhosa, eu me lembro muito bem de tudo que acontecia de bom lá, e os professores eram de alta qualidade no ginásio e depois também no colegial clássico que eu fiz lá também em Rio Claro, acabei isso lá. Em 1947 eu vim para a USP e eu havia tido lá no colegial algumas coisas interessantes. Nós tínhamos naquele tempo, já faz muito tempo, nós tínhamos aula de grego no colegial clássico, tínhamos aula de latim bem profundo e tive uma professora maravilhosa chamada Stella Anita Martirani, que ela era oriunda da USP e ela dava aula de filosofia para nós. Eu fiquei muito encantada com ela, com o curso que ela deu, e fiquei mesmo muito estimulada por ela para vir para fazer curso em São Paulo. Eu, nessa ocasião, em 47, vim para a USP e eu estava para... eu gostaria de fazer o curso de psicologia, mas nessa ocasião não existia curso específico de psicologia, existia o curso de filosofia. E nesse curso havia professores muito bons, havia apenas de psicologia 2 professores, que era a doutora Anita Cabral, de saudosa memória, uma pessoa muito atuante, e havia o doutor Otto Kleinberg também, que era um canadense que dava psicologia social, e eram essas 2 disciplinas. Os outros professores de filosofia mesmo também eram excelentes. Eu tive a oportunidade de conviver com pessoas muito boas do início da USP. Em 47 nós tínhamos ainda, ela foi fundada em 34 e em 47 ainda tínhamos um elenco muito grande de bons professores. E eu me lembro bastante assim, nesse sentido de alta qualidade de ensino, professor Gilles Gaston Granger, que era professor de lógica matemática, o professor Gérard Lebrun e alguns outros também, e era muito interessante que nós morávamos ali, esse curso funcionava naquele tempo no terceiro andar da praça, da escola da praça, da escola normal Caetano de Campos, e nós então tínhamos uma necessidade, uma obrigação de estudar muito francês, até um pouco de inglês também, porque os professores estrangeiros que estavam nos dando aula, eles
não recebiam nossos trabalhos em português, eles queriam que fosse feito em francês também. E era muito interessante essa época, era muito fértil demais em termos de estudo, nós tínhamos acesso muito grande, nos socorríamos muito da biblioteca municipal, ali perto, da Praça Caetano de Campos, depois também da escola da Aliança Francesa, que todo mundo frequentava muito naquele tempo, e da livraria francesa também, da Livraria Française, que existe até agora na praça, na Rua Barão de Itapetininga. Saíamos das aulas, no geral, com uma bibliografia muito intensa, e naquele tempo também, não havendo xerox, nós comprávamos os livros, a gente passava fome, mas comprava o livro porque era bastante obrigatório uma leitura. Não era assim como hoje acontece bastante de tirar um xerox de um capítulo ou qualquer coisa e o livro não é comprado. Naquele tempo não tinha isso, a gente comprava. Isso aí, eu cito isso porque isso foi consolidando muito um amor muito grande, um respeito muito grande pelos professores, um respeito pelas autorias mesmo, né? Mas o que aconteceu nisso, no meu curso de filosofia, porque que eu até fiz um movimento enquanto aluno, eu fiz um movimento porque nós tínhamos muita vontade que houvesse assim uma independência do curso de psicologia da filosofia. Porque a psicologia já estava bastante evoluída e merecia ter um curso especializado. É claro que hoje em dia a gente sente cada vez mais que a psicologia está profundamente atrelada à filosofia, e hoje, principalmente hoje em dia, nós verificamos muito, sobretudo a partir dos estudos de neuropsicologia, nós verificamos o quanto esses neurocientistas atuais estão também familiarizados com a filosofia, com as concepções clássicas sobre a formação da mente, não é? Mas, de qualquer maneira, naquela ocasião, era um pouco difícil. Quem fizesse o curso de filosofia estava mais interessado em filosofia do que propriamente em psicologia. Aí aconteceu o seguinte: depois de uns anos, então, foi criado a primeira separação, a primeira independência foi exatamente o curso de especialização em psicologia clínica. Não foi um curso de psicologia assim, mas foi uma coisa mais ou menos introdutória, o curso de psicologia clínica, e foi o início, o germe exatamente do que aconteceu depois. Nós, ainda na filosofia, havia um costume da professora Anita Cabral. Até para intensificar os estudos de psicologia, ela costumava todos os anos levar os alunos, os que tivessem entrado, né, para o Hospital de Juqueri. Eu cito isso porque eu fui, então, ainda em 47, fim de 47, quase 48, eu fui fazer essa visita para o Hospital de Juqueri. E isso aí ficou na minha mente até hoje. Eu me lembro perfeitamente como foi. Era um sábado, o nosso grupo todo, que era um grupo muito pequeno. A minha classe tinha 14 alunos só. Só 14 alunos naquele tempo. Não, quando nós entramos, que havia 40 vagas, 30 ou 40 vagas, mas as vagas excedentes não foram preenchidas, então o nosso grupo era muito restrito. De pessoas, inclusive, que depois tiveram grande repercussão na própria filosofia, né? Enfim. Mas nós então fizemos essa visita ao Hospital do Juqueri e isso ficou muito importante, quase que um marco mesmo, um divisor na minha vida, porque o que aconteceu lá foi que nós tivemos dois tipos de contato com professores de lá. Eram médicos do Hospital do Juqueri. O Hospital do Juqueri naquele tempo era de referência internacional por causa do grupo de pessoas que estudavam, que trabalhavam lá, é um hospital psiquiátrico, né?
E então o que aconteceu foi isso, que uma dessas aulas que nós assistimos lá nesse dia, na visita, foi do doutor, professor, doutor Walter Edgar Maffei. Ele era um grande neuroanatomista na ocasião e ele também era o chefe do laboratório de neuroanatomia do Hospital de Juqueri. A exposição que ele fez nesse dia foi muito sintomática, muito interessante para mim, que era uma recém-entrada na USP e uma aluna ainda e tudo isso. Ele estava fazendo uma exposição que ele fazia de rotina para um seminário que ele fazia com os psiquiatras do Hospital de Juqueri e com os residentes também. Então, o que acontecia de muito interessante é que ele pegava o cérebro de uma pessoa falecida naquela semana e ele analisava esse cérebro. Mas o que acontece é que ele tinha já anteriormente dissecado o cérebro, ele já tinha feito a necrópsia, ele estava com as partes do cérebro desse paciente ali, e ele então aproveitava daí para frente para dar essa exposição. Naquele tempo não se estudava muito o cérebro, a psicologia era estudada muito teoricamente, etc. Havia uma prática com clientes e tudo isso, mas era muito, muito. Não havia aquilo que eu vou chegar exatamente, onde eu cheguei exatamente, que seria uma fusão da neurologia com a psicologia. Isso é que se chama neuropsicologia. Foi uma coisa que só em 70, na década de 70, 80, é que houve essa fusão. E aí então, não só os cientistas estiveram assim muito mais interessados nessa fusão de considerar o homem globalmente, o homem como um todo, sua mente, seu corpo, né? Seu cérebro e sua alma, o seu corpo, enfim, tudo isso foi tendo uma evolução muito grande daí para frente, mas naquele tempo não. Existia o psicólogo, por um lado, e existia, no caso, o neurologista, por outro. E hoje em dia não, hoje em dia eu fiz um trabalho aqui. A partir do tempo que eu comecei, quando houve então o curso de pós-graduação, quer dizer, aí então foi criado o curso de psicologia normal. Eu até gostaria de agora fazer uma referência ao professor Arrigo, porque o professor Arrigo foi meu diretor em várias ocasiões, durante todas as vezes que dirigiu, ele tem um histórico contínuo também dentro do Instituto de Psicologia. E a minha vida, então, está muito ligada exatamente a todas as atividades. Eu tenho, inclusive, uma gratidão muito grande pelas considerações que o professor Arrigo, como diretor do Instituto, sempre teve comigo, já participou participou de minha banca, da banca de exame, de meu exame de mestrado, quando eu fiz o primeiro exame, o primeiro concurso até na USP. E depois ainda muitas coisas. Eu me lembro também com muita gratidão o dia que ele me convidou para fazer parte de uma comissão que ia exatamente criar a revista da USP, que tem uma repercussão muito grande até hoje, e eu fiz parte disso e muitas outras circunstâncias assim. Então, a figura do professor Arrigo é para mim muito grata. Eu estou, inclusive, muito feliz de hoje ter uma ligação desse tipo agora, até porque depois disso também continuou a nossa ligação até hoje na Academia Paulista de Psicologia. Voltando então ao assunto, quando foi criado o curso de psicologia mesmo, então eu passei eu continuei a trabalhar com uma pessoa com quem eu já tinha vindo trabalhar. Naquela reunião do Hospital do Juqueri, depois da exposição do professor Walter Edgar Maffei, eu tive outra exposição importantíssima também, que foi do professor Aníbal Silveira, também já falecido agora, mas
Eu passei a trabalhar com o Dr. Aníbal no Instituto de Psicologia. Trabalhei com ele 10 anos na área de psicopatologia e técnicas projetivas, especialmente a prova de Rorschach. E depois disso, pela década de 70, houve a reestruturação da USP. E eu entrei em contato com os trabalhos de Alexander Romanovich Luria, em especial com sua obra The Working Brain, O Cérebro em Ação. Então eu passei a ter uma maior autonomia e eu comecei a apresentar trabalhos a respeito da organização cerebral e aí então houve alguns episódios, algumas coisas muito, muito importantes também, em termos de congressos. Eu criei, nessa ocasião, o Laboratório Neuropsicológico da Criança, quando a gente teve a oportunidade de fazer muitas pesquisas também, foi quando eu comecei a intensificar meus trabalhos no estudo de Albert M. Galaburda, sobre ectopias, que representam a presença de células nervosas onde elas não deveriam estar, e displasias, que representam uma alteração da arquitetura celular do córtex. E sobre dislexia, que é uma dificuldade de ordem genética na criança, isso hoje em dia tem uma evolução muito grande, e nós temos então, dentro do campo da dislexia, uma oportunidade de estudar muito assim a organização cerebral, porque a depender de certas áreas que são afetadas, a sintomatologia da dislexia é de uma determinada forma. Então há muitas modalidades de manifestações, sintomatologia disléxica, e isso é que torna assim, o assunto muito interessante, porque se trata de crianças que são inteligentes, elas não têm assim, distúrbio neuromotor grave nenhum, e não têm também história psiquiátrica, nada disso, mas de qualquer maneira elas acabam tendo uma impossibilidade, uma incapacidade até, de aprender a ler e escrever, coisa que é tão fácil para outras crianças, mesmo que elas não tenham uma inteligência muito alta. Aí então, o que aconteceu foi que, em função dessas aulas, para introduzir para os alunos de psicologia o estudo sobre o cérebro, eu tomei como, mais ou menos como pretexto, digamos, para tornar tudo mais interessante, mais plausível, eu tomei como uma ideia, como um pretexto, a ideia de organizar um método para alfabetizar essas crianças, porque o problema delas é de alfabetização, elas não conseguem aprender a ler nem escrever, então eu comecei a organizar isso. Então, isso aí levou depois todo, até praticamente o final do meu trabalho na USP, porque eu então desenvolvi vários programas que se referiam a isso e cada programa em relação a um dos aspectos disso. Então, nós trabalhamos então em função disso, conhecendo bem mais profundamente, coisa que os alunos não conheciam. Eles não sabiam, quando a gente pedia para fazer um desenho a respeito do cérebro e localizações cerebrais, etc., eles não tinham a menor noção. E depois eles começaram a aprender muita coisa. E a minha teoria, isso é uma ideia minha própria, assim, que seria assim, esse estudo da dislexia e da organização do cérebro e tudo depende, é ligado a uma tríade. Essa tríade significa teoria, então a pessoa precisa estar muito, muito preparada com toda a teoria que vem exatamente dos neurocientistas antigos e dos atuais, né? E depois tem que ter, então, uma possibilidade, eu estou me referindo exatamente à minha proposta, que isso aqui seria principalmente para levar a informação para os professores primários, que seriam aqueles professores que iam lidar com a criança. Então, eu queria que elas
levar essa mensagem para o professor primário saber lidar com a criança, tendo uma teoria sobre a organização do cérebro, tendo uma possibilidade no momento em que ela percebesse uma dificuldade numa criança na alfabetização, uma possibilidade de fazer uma hipótese diagnóstica a respeito disso, e ao mesmo tempo que ela tivesse também todo um acervo de estratégias para lidar com essa criança. Isso constituía o montante do conteúdo do curso, e aí eu tive uma oferta de um trabalho voluntário, naturalmente, mas era assim muito interessante, de trabalhar na CD com crianças com paralisia cerebral, também um pouco na PAI, com crianças com deficiência mental. E na CD nós tínhamos crianças com quadros de meningoencefalopatia. Então, vários quadros que apareciam, nós trabalhamos. Nós tivemos, assim, mais ou menos o acompanhamento de umas 50 crianças. É pouco, mas, de qualquer maneira, cada criança ficava mais ou menos uns 3 anos até conseguir se alfabetizar. E algumas delas tinham vindo exatamente encaminhadas por escolas, que elas estavam há 5, 6 anos frequentando a escola no primeiro ano ainda, sem se alfabetizar, e aí foi acontecendo que, a partir exatamente desses pressupostos que nós fomos colocando e estudando, acabamos então conseguindo bastante êxito com essas crianças, e elas tiveram uma reversão exatamente, muitas delas tiveram uma reversão para a escola e continuando seus estudos normais, depois que elas passaram, elas se livraram daquela síndrome disléxica da qual elas estavam, né, padecendo. Agora, o que eu acho que, em conclusão, nós podemos dizer assim, que esses anos eram anos em que a criança não, em que o professor não tinha a mínima noção a respeito dessa possibilidade de avaliar, do ponto de vista cerebral, orgânico mesmo, cerebral, o que poderia estar acontecendo. Hoje em dia, eu não sei muito bem como estão as coisas, mas hoje em dia, assim, os congressos que estão aparecendo cada vez mais, nós verificamos um número muito grande, não digo de professores primários, mas de psicólogos, etc., conhecendo muito neuropsicologia. E então, nessas últimas décadas aí, houve um aprimoramento muito grande por parte das escolas e tudo, que é isso que tem que acontecer. A minha mensagem é que o professor primário, o certo seria que o professor normalista, esse que faz curso de pedagogia, no momento eles já estão em nível superior também, fazendo um curso de pedagogia na faculdade de educação, existe isso e tudo, mas eu acho que deveria haver um incentivo maior para o estudo do cérebro, porque por mais complicado que seja, o cérebro é considerado o objeto mais complexo do universo. Ele tem, assim, milhões de anos na sua evolução, de modo que é claro que ele é complexo. O que acontece com a dislexia é que essas crianças, às vezes, não têm ainda um amadurecimento suficiente no nível visual, auditivo, porque a alfabetização depende basicamente para quê? Para leitura, para visão. Para a audição também é um conjunto, e por outro lado, a parte motora da escrita. Então, isso seria um conjunto que a pessoa precisa estar bem madura. Como evolutivamente essas crianças não estão, porque essas áreas demoram para amadurecer, às vezes vão amadurecer só lá pelos 9 anos, e a criança entrando, às vezes, com 7 anos, ou até bem menos, como as crianças estão entrando bem mais cedo na escola, cada vez mais. Isso, então, esse é um fator que é desencadeante de uma dislexia, mas é uma falsa dislexia, porque é por causa de antecipação da época de maturação do sistema nervoso delas. Então, eu acho que, concluindo, eu poderia dizer que
A ideia é exatamente essa. Eu tenho bastante consciência e orgulho de ter trabalhado bastante para trazer essa mensagem neuropsicológica para os psicólogos. E o ponto que eu acho muito importante é que isso seja transmitido de toda forma para os professores, mas os professores, o que é o fundamental, que eu sempre lutei por isso, é que eles tivessem uma grande autonomia ao conversar com a equipe que está trabalhando com uma criança, que seria o neurologista, fonoaudiólogo, enfim, pediatra, toda a equipe médica ou paramédica que estivesse trabalhando com essas crianças. O professor, no geral, entra com um pouco de inferioridade até. Ele não tem um cabedal para discutir, para trazer suas informações de modo mais científico para o profissional, e ele fica um pouco subordinado. O profissional, no geral, gostaria de receber mais informações cientificamente baseadas a respeito daquele caso que está sendo encaminhado e que ele está trabalhando. Então, eu acho que a minha luta foi exatamente pela autonomia do professor primário e que ele, então, tivesse uma possibilidade de estar mais cientificamente aparelhado para enfrentar os problemas que a criança enfrenta, porque se muitas vezes a criança é encaminhada para um profissional para fazer o diagnóstico e também para o tratamento, mas talvez 90 ou 95% das crianças não tenham essa possibilidade e é o professor que deve cuidar com toda a ciência, com toda consideração e toda sabedoria desse objeto mais complexo do universo, que é o cérebro, que ela tem na mão dela, e ela é que vai moldar, é o primeiro ano, é a alfabetização que vai moldar e vai definir esse cérebro daí para frente, até que ele então se transforme num grande cérebro, como nós temos a possibilidade de ter depois de adultos. É mais ou menos isso que eu queria dizer. Eu agradeço essa oportunidade e espero ter cumprido minha missão.